O que vai acontecer no casamento? No meu coração está cheio de traumas. A pessoa que eu amo, o coração dela também está cheio de traumas. E agora eu abri meu coração para outra pessoa. Quando eu abro o coração para outra pessoa, aqui entrou alguém. A hora que eu abro essa porta, se meu coração está cheio de traumas, adivinha o que vai acontecer? Eu vou reviver na minha relação amorosa os traumas amorosos que eu tive na infância. Qual é a grande diferença aqui? A grande diferença é que agora eu sou adulto. Antes eu era criança. Eu vou reviver, mas agora eu tenho uma forma de sair. E tem uma pessoa que não é igual à minha família. É uma pessoa diferente. E com a ajuda da diferença do outro, eu consigo enxergar melhor e por outro ângulo, de outra forma, a minha própria vida. Se eu provar que esse ser diferente não é bom, não é inocente e não é o certo, eu estou fazendo o quê? Eu estou comparando ele com o bom, certo e inocente da minha família. Então ele é diferente da minha família, então ele tem que ser destruído. Isso é mundo adulto ou infantil? Isso é fidelidade infantil. Na minha fidelidade infantil, todo mundo tem que ser bom, inocente e certo, segundo os critérios da minha família. Se eu sou adulto, eu vou usar os critérios da minha família para ir para a vida? Se eu sou criança, eu faço igual. Se eu sou adulto, eu faço diferente. Por quê? Porque eu sei que a minha família não é certa, boa nem inocente. Está cheio de problemas lá dentro. É complementar ou vamos competir para ver qual é a família certa? Imagina quanto de energia se gasta aqui.